Diz uma coisa, você tem alguma dor crônica, aquela que te acompanha todo santo dia? Eu tenho uma aqui no pescoço que quase não me dá sossego. Nós, então, fazemos parte de um grupo de 60 milhões de brasileiros que sofrem com esse problema, segundo a Sociedade Brasileira de Estudo da Dor. Aí, eu sei que você tem aí aquela bolsinha de remédio que você carrega várias cartelinhas dentro, aquela solução imediata que a gente busca. Muitas pessoas têm feito isso, tanto que apenas no primeiro mês da pandemia, a venda dos analgésicos aumentou 62%. E quem mais tem reclamado? Os joelhos, os ombros, o nervo ciático e a lombar. E no cardápio da dor, a enxaqueca também tem lugar de destaque. 31 milhões de brasileiros sofrem com ela hoje, que gosta de tirar o sono, especialmente das mulheres. Olha a Ana, tão novinha, só 20 aninhos. Amargou uma enxaqueca por 1 ano e meio e só sarou quando descobriu que a culpa era do sanduba aí, ó. As minhas dores de cabeça eram aqui assim, ó, acima da sobrancelha, nesse olho em específico. Era uma pontada muito forte e ela ficava, tipo, a tarde inteira. Na bolsa da Ana não tem mais remédio, ainda bem, mas ela sabe que precisa se cuidar mais ainda estudando em casa. Porque o home office é o melhor amigo das dores crônicas. O consultório do Dr. Murilo, ortopedista, tá cheio. Grande parte dos pacientes começou a ter muita dor, principalmente na região lombar. É, principalmente por ter que trabalhar dentro de casa, fazendo home office, em cadeiras que não são adaptadas para isso, quanto pelo fato de se estar enfraquecendo pela parada das academias e de atividades físicas. É, aquele doce que a gente adora pode deixar o nosso corpo doendo. Você tem um aumento da produção de substâncias que a gente chama de prostaglandinas, e essas substâncias, elas aumentam a sensibilidade à dor e estimulam a inflamação muscular, formação de todos os tecidos do corpo. A Nutri pede para diminuir o consumo, então, de tudo que tem trigo, tá? Vai melhorar a sua dor. Milagre, gente, não existe. Mas fazer amizade com alguns alimentos novos pode te fazer bem. Os anti-inflamatórios, podemos destacar o gengibre, ele tem uma ação bactericida. Podemos destacar açafrão, frutas vermelhas, legumes e vegetais, por ser ricos em fibras, também consegue regular a carga glicêmica da refeição. Podemos destacar alimentos ricos em minerais, magnésio, zinco, selênio. A gente consegue obtê-los no abacate, na castanha de caju. Não existe aquele alimento milagroso. Ah lá, vou tomar o chá de gengibre e vai resolver. Não, e sim, né, o meu dia a dia.